chover aqui agora. Vai chover aqui agora. Vai chover agora aqui. Vai ser chuva de vento aí, né? Ventando bastante aqui. Hoje é 16 de agosto de 2021. E a chuva vem vindo aí, ó. Fazendo uma churrasqueira de tabu aqui, eu não terminei ainda. Cordeiro aqui que eu não terminei. A chuvinha vem vindo aí, pessoal. Estou vendo aqui, ó. Dá uma paradinha aqui porque vai começar a engrossar aqui. Ó. Corta agora. É? Isso aí. A chuvinha tá precisando da chuvinha mesmo, pessoal. O negócio tá muito seco, né? Tá precisando dar uma chuvinha mesmo aí. Vem na hora certa.